comprei álcool isopropílico para limpar o controle em busca de fazer o stick drift ser arrumado. Não exatamente deu certo. E isso é certamente um motivo para estar preocupado. É o que eu vou dizer aqui, mas... Ok, vamos em frente. Espero que eu não acabe morrendo de uma maneira gloriosamente estúpida aqui. Peraí, será que... Ok. Será que eu consigo... Ok. Tem que ter um modo de eu chegar ali em cima. Tem que ter um modo de eu chegar aqui em cima. Não sei se eu tenho que chegar num degrau específico ou não, mas... Ah, qual é? Ok, a partir daqui, talvez... Mais perto. Qual é? Qual é, jogo? Eu sei que dá pra... Eu sei que dá pra subir aqui. Eu sei que tem que ter um modo de eu subir aqui. Ok, quer saber? Tem que ter um modo de subir ali. Sem dúvida alguma, mas não vale a pena... Ó, qual é? Não vale a pena tentar realmente muito ali, simplesmente pelo fato de que tem tempo. Eu acho que eu morro se eu gastar tempo demais, então, tipo, muita calma nessa hora. É bom, de vez em quando, simplesmente ter calma e é a mais. Olha, honestamente, seria legal se isso aqui, de alguma maneira... copiasse o level design menos exatamente aqui comparado ao Castlevania original, porque do jeito que isso aqui é... Uau! Ok, tá bom, você vai simplesmente ficar ali atrás, eu não tô nem aí, eu vou simplesmente... Oh, não! Eu ia fazer uma cambalhota ali, mas... Ok. Tem algo esquisito com esse negócio... Peraí! Não tenho ideia... de porque eu estava atravessando isso tantas vezes ali. Mas foi esquisito. Foi muito esquisito atravessar as coisas daquele jeito. E... tá bom, então. Uou, ok. Não imaginei que seria essa trajetória de ataque ali, mas... tá tudo ok. O que acontece? Quer saber? Eu tava querendo fazer uma coisa diferente ali, fazer uns testes. Mas não, tipo... Lembre-se. Ok, isso é realmente... Aquele inimigo é realmente chato, super vale a pena eu tentar atingir ele com o Crow ali. Definitivamente é uma ideia melhor do que... Não! Qual é? Bem que... esse modo podia deixar, de alguma maneira, que você... as faquinhas funcionassem, as subarmas funcionassem da mesma maneira que... funciona em Symphony of the Night, dá pra você trocar e etc. Porque, sei lá, isso simplesmente... Ok, obrigado por simplesmente se arremessar ali no buraco. Da mesma maneira que eu basicamente me arremessei no buraco em várias ocasiões. Ok, não imaginei que um... isso não é bom. Mas a gente vive. Ok, a cambalhota... é muito mais generosa do que eu imaginei que ela seria. Você pode saltar enquanto você está em escadas. Oh, tá aí algo incrível de se ter em mente. Eu não tô nem aí. Eu não tô nem aí. Eu vou simplesmente prosseguir e ninguém pode fazer nada sobre isso. Oh, eu tenho o congelamento do tempo aqui a propósito, que é notável. Honestamente, meio dá vontade de eu utilizar isso aqui agora, porque como eu ia saber que eu seria derrubado no buraco? Boa pergunta, eu tô com zero vidas. Motivo de preocupação, certamente. Ok, era isso que eu deveria... Ah, o jeito que esse bicho se mexe é parcialmente aleatório, isso realmente me incomoda. Oh, ok. Só tinha que chegar um pouquinho perto e eu ganho... não muito com isso. Ok, talvez eu consiga uma vida com pontos. Isso vai ser uma boa coisa aqui, certamente, se acontecer. Enquanto isso... Uou! Ok, é assim que isso se mexe. Isso também pode ser... Oh, não. Como eu havia dito, oh, não. Ok, continue. Faz a gente seguir em frente de onde a gente estava.
Yeah, foi o que eu imaginava. Yeah, eu deveria já ter percebido. Qual é? Tem que ter uma maneira. Tem que ter uma maneira. E tem que ter, tipo, uma grande super recompensa aqui em cima que faça compensar bastante aquilo, mas... Ok, tudo bem, agora eu sei. Yeah, às vezes aquilo... Aquele inimigo dá um salto longo, às vezes ele dá um salto curto, e isso me incomoda realmente. Mas, tudo bem, eu não vou me preocupar muito com isso, porque eu acho que não vale a pena. A propósito... Oh, qual é? Eu queria te atingir, fracassei completamente, e eu tô simplesmente... Ok, vocês viram o que aconteceu ali? Eu simplesmente atravessando... Por quê? Por que eu atravessei aquilo? Tipo, o controle aqui tá apertando pra cima e não pra baixo para fazer eu atravessar, então... Isso só me deixa confuso. Oh, é porque isso começa a cair antes de você encostar na plataforma. Ok, isso é diferente de uma maneira que eu absolutamente não gosto, mas... Tá bom. Lastamente, isso aqui serve mais como um remake do Castlevania original do que qualquer outra coisa. Tipo, eu tenho certeza que tem pelo menos algumas pessoas que pensam, tipo... Oh, sabe o que seria legal? Um remake do Castlevania original. Eu absolutamente compraria isso e etc e tal. Completamente sem perceber que, tipo, tem pelo menos, sei lá... uns três jogos que podem ser considerados isso. Tipo, Castlevania Chronicles não é exatamente um remake do Castlevania 1 para PlayStation. Eu tenho quase certeza que é isso que ele é, mas, como eu disse, quase certeza. Não vale para muita coisa, então vou simplesmente seguir e pronto. Não era essa a minha intenção. De modo algum, mas funcionou e é isso que importa. Ok, beleza. Tipo, lembre-se, o alcance da espada chicote é... Honestamente, isso aqui é simplesmente chicote, chicote, mais do que qualquer outra coisa, mas... Tanto faz, pouco importa. Seria legal se de alguma maneira você continuasse com a função de arma somente aqui, porque... É, isso é interessante. Isso passou tão perto. Isso passou tão perto. Eu não deveria deixar uma coisa dessas simplesmente jogada no ar, deixada para... Deixada para me deixar tão extraordinariamente triste. Qual é? Simplesmente inacreditável o que ocorreu ali. Não posso acreditar. Ah, ok. Você... As escadas são muito menos perigosas aqui. Eu tenho que me lembrar deste fato, porque isso é um fato importante para o futuro. Ok, primeira coisa que eu vou fazer aqui é simplesmente cair fora. Yeah! É isso! Olha só! Olha só! Deu tudo muito certo. Oh, eu quero isso. Risco? Oh, com certeza! Compensou? Sim, com certeza. Cambalhota? Ok. Oh, isso não é bom. Ok. Mosquito, sai pra lá. Olha, eu não sei o que tem naquelas velas. Yeah, algo irrelevante. Tinha algo completamente irrelevante nessas velas que eu absolutamente não queria de modo algum, então... Yeah, não, vamos seguir com calma. Mas é, só porque as escadas... são mais generosas aqui, não significa que você não tem que ficar segurando pra cima. Porque você tem que ficar segurando pra cima. Ou, pra falar a verdade, eu acho que algumas daquelas velas lá no começo que eu pensei... arriscado e assustador. Que eu pensei que eu tivesse que fazer um salto específico. Eu acho que, na verdade, o jogo simplesmente queria que eu utilizasse... Ai? Uma arma específica e pronto. Peraí, então... Por que eu não estou utilizando o Krul quando ali era definitivamente a coisa correta a se fazer? Boa pergunta. Ainda bem que isso não é em cima de... Quer saber? Siga em frente,
cambalhota aqui por cima e pimba, eu até ataco aquela cabeça de armadura que era irrelevante. Storm Boomerang. Ok, o que é isso? Eu estou preparado para alguma coisa aparecer aqui do nada. Não apareceu nada aqui do nada. Ok, sim, apareceu algo aqui do nada, mas não no momento que eu... que causou algum problema. Ok, eu poderia ter destruído tudo ali. Tô percebendo que eu tô encontrando bem pouco. Oh, meu Deus. Bem pouco em termos de... eu estou frito. Yeah? Yeah? Oh, não! Isso aqui é absolutamente detestável. Oh, viram? Viram? Eu simplesmente caí ali. Ok. A pior parte passou. Pior parte passou. Nós iremos enfrentar um clone da Miriam aqui. Mais de um clone? Ok. Miriam e Zangetsu atacam e eu não tenho subarmas. Focar na Miriam ou Zangetsu? Ou... ok, eu não sei porque meu chicote foi elétrico ali, mas tá valendo. Eu acho. Ok. Isso é plenamente razoável. Ok. Ah, clone do Zangetsu, você não sabe o que fazer de maneira alguma. E eu estou tão feliz com o fato dele não saber o que fazer de maneira alguma. Uau, sério, tem até um efeito sonoro de... ali quando você cai, isso é realmente hilário. Oh, uau! Isso aqui é a última fase? Meu, isso aqui é curto. Tão curto que, quer saber, eu vou deixar isso aqui sendo seu próprio episódio.